jakąś piąć pasce. Pensava que isto era sentir o único. Quando agora das obras. Não sei que diga se isto está a ficar bom, se não está, não sei o que diga. Fica ao critério de cada um. Quem estiver a ver este vídeo, que decida, que diga a sua opinião. Ora, não sei se pode ir por ali. Ou não. Pois, parece que está aberto aqui esta parte. Vamos lá ver até onde. Tendo aqui está aberto. Agora que isto aqui tem. Desculpem lá, mas ando um bocadinho constipado. Tenho a garganta um bocadinho coisa.
Eu não sei o que digo acerca disto. Já nada sei. Enfim. Vamos continuar. Diga. Isto aqui não tem saída por aqui? Ah, tem, sim. Tem que ir por ali. Sim, já vi. Vá, obrigado. Isto ainda. Sim, eu sei. Foi só para evitar ir por aí por esse lado. Vá, obrigado. Tem que sair por aqui. Está em obras isto. Tem que se ter cuidado. É complicado, pessoal. Complicado. Tem que ir por aqui. Sim. Está aqui complicado, tá? Tem que ir por aqui. Que confusão. Ó, pessoal. Que confusão. Vá lá, homem, até foi simpático. Se fosse alguns, se calhar. Se fosse alguns. Ai, chute. Yay. Olha que eu vou passar. Está tudo em obras. Está complicado. Lá se vai o plano A. Loucura. Tem que entrar por baixo. Costumo ir do outro lado do continente, agora tenho que ir por este lado. Enfim. A minha sorte é que há pouca gente nas ruas. É a minha sorte.
Ambos têm termos válidos. Ou por baixo ou por cima. Por cima talvez. Que é para não virem cá dizer, ah, mas não posso passar pelo parque. Depende. Se calhar até posso. Não convém lá muito, mas se calhar até posso. É, pessoal. É como lá atrás também. Não convém lá muito, mas pode. Podemos passar pela obra. Tens que afastar-se a maquinaria toda. Né, pessoal? Vou passar aqui rapidinho, que vem de um carro.